Olá! Meu nome é Bruno, e sejam todos muito bem-vindos ao canal Capoeira Desenhada. Ganga Zumba foi o primeiro grande líder do Quilombo dos Palmares, ou Janda Angolana na atual província de Pernambuco, Alagoas, Brasil. Zumba era filho da princesa Quartou, irmã do rei do Congo Antônio e da dinastia Nuanza, do reino do Congo, na atual Angola. Sua mãe chegou ao Brasil e foi presa e vendida como escrava reprodutora como punição por liderar 10 mil pessoas na Batalha de Anguera, entre o reino do Congo e Portugal, mas ao chegar ao Brasil, logo descobriu a existência do Quilombo dos Palmares, onde levou um escravo a fugir para o local. Zumba assumiu o título de sucessor do Quilombo de Palmares e Ganga Zumba. No entanto, uma carta que lhe foi escrita pelo governador de Pernambuco em 1678, hoje guardada nos arquivos da Universidade de Coimbra, chama-lhe Ganga Zumba, que é a melhor tradução de Grande Lorde, em Quimbundo, daí seu nome correto. Os quilombos ou mucambos eram refúgio para escravos fugitivos, principalmente de Angola, que se refugiavam no interior do Brasil, principalmente nas serras de Pernambuco. À medida que seu número crescia, eles formavam assentamentos chamados mucambos. Aos poucos, alguns mucambos foram se juntando ao chamado Quilombo dos Palmares ou Janda Angolana, comandado pelo rei Ganga Zumba ou Ganga Zumba, que provavelmente foram eleitos pelos líderes dos mucambos, que formavam os palmares. Ganga Zumba, que governava a maior aldeia do Cerro dos Macacos, presidia aos chefes dos mucambos e era considerado rei dos palmares. Os outros 9 assentamentos foram comandados pelo irmão, filho ou sobrinho de Ganga Zumba. Zumbi dos Palmares é o chefe de uma das comunidades, e seu irmão Andalaquituxe dirige a outra. Na década de 1670, Ganga Zumba tinha um palácio, 3 esposas, guardas, ministros e súditos devotos em um castelo real chamado Macaco, em homenagem aos animais mortos ali. O complexo do castelo é composto por 1.500 casas em que viviam sua família, guardas e oficiais nobres. Ele recebeu o respeito do monarca e a honra do senhor. Em 1677, o quilombo foi atacado por Fernão Carrilho, que fez 47 prisioneiros, incluindo 2 filhos de Ganga Zumba, Zambi e Acaene. Matou outro filho Tokulo e feriu Ganga Zumba. Em 1678, Zumba Ganga aceitou um tratado de paz proposto pelo governador Pedro de Almeida, exigindo que os habitantes de Palmares se mudassem para o Vale do Cucal. O irmão de Ganga Zumba, Ganga Zona, participou do acordo de paz entre o Quilombo de Palmares e o Reino de Portugal, e mudou-se com Ganga Zumba para Cucal. Zumbi é outra figura emblemática do Quilombo dos Palmares, que desafiou o tratado e se rebelou contra seu tio. Os seguidores de Zumbi envenenaram Ganga Zumba no caos que se seguiu. Zumbi continuou a resistir aos portugueses. E se você ainda não se inscreveu, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Bons estudos e até o próximo vídeo.